Esse aqui é nosso podcast. Sem categoria. Seja bem-vindo ao Sem Categoria. Momento Jabá! Está aberto Jabá. O Momento Jabá! Jabá. Atenção com quem Jabá. Começamos o Momento Jabá! Vai, Maria Angélica! Ai, eu de novo, tá bom. Estrelinha, estrela reluzente. É... Nossa, é brega, eu, né? Eu tô tentando. Tentando chegar no ápice. Ok. Vou indicar um filme. Eu lembrei dele enquanto a gente estava falando. E eu gosto muito dele. Assisto com a minha mãe. Chama O Espelho Tem Duas Faces. É a história de um homem que tem uma ferida na afetividade profundíssima. E ele busca se completar em mulheres que não respeitam por quem ele é, né? E chegou um momento que ele se fere com uma específica e ele decide que não quer mais aquilo pra ele, mas, ao mesmo tempo, ele quer uma companheira. Então, ele passa a buscar uma mulher pra se casar com ele, mas ele não quer ter nenhum tipo de relacionamento íntimo com ela. Ele quer ser somente amigo, porque ele acredita que na amizade ele vai conseguir chegar naquilo que ele deseja para a vida dele. Ele vai conseguir preencher todos aqueles vazios. E aí o filme continua. Eu gosto muito desse filme. Eu acho que ele fala, sim, do tema... De tudo que a gente conversou aqui sobre autoestima. Sobre a confiança no outro. Sobre como você, estando ferido e quebrado, você não vai conseguir nem confiar e nem permitir que o outro confie em você. E como esse caminho é traçado de um jeito, pode dar errado, mas traçado de outro pode dar certo. E aí, no final, vocês vão ver lá que tem realmente uma prova de que a confiança é o que sustenta qualquer relacionamento. Aí, no caso, tanto o amoroso quanto o relacionamento entre familiares. Porque tem duas provas disso nesse filme. Eu acho muito legal. Eu acho que dá certo fazer essa ligação entre um filme e outro. E também assista Friends, tá? Entre um filme e outro não, entre esse tema e o filme. Mas assista Friends, porque Friends é muito legal, vale a pena. A música é muito legal e foi escrita especialmente para o seriado. Eu acho que é isso, não tenho mais muita coisa para indicar não. Escute a música do Davidson, vamos deixar aqui o link para a música do Davidson. Para você entender a confiança original. Acho que a confiança pura. Acho que é isso, gente. Eu não vou me estender, não, porque, né? Acho que já falamos demais. Tadeu? No meu jabá, eu acredito, eu vou arrumar uma treta. Mas tudo bem, né? A gente falou bastante da diferença, né, da autoestima e do narcisismo, né, de confiabilidade e credibilidade, de credibilidade corrompida. Tem um filme que, por mais que esse personagem seja amado, ele vai mostrar a consequência de uma credibilidade corrompida. Haters, calma. Tô falando de 300. Qual deles, irmão? Especifica aí. O primeiro. O primeiro porque... Se você é espartano, o cara vira pra você... Oh, tem mais 299 chapa com a gente aí. Nós vamos entrar numa treta aí. Já fizeram essa sátira, vocês com certeza já viram. Aí você pergunta, quantos são os caras lá? 10 mil. Você vai, velho?
Ô, Leandro, Gaza, não vamos entrar nessa treta não, Leandro. Então, brincadeiras à parte, vocês podem observar aonde essa credibilidade corrompida pode te levar. Né? Por mais que o personagem ele não seja um mal intencionado, ele tem uma credibilidade corrompida, que está enraizada no narcisismo. Não, a gente não volta atrás, nós somos espartanos e nós vamos pro pau. Independente de qualquer coisa. E foram, e tomaram. Né? Então, isso não é para vocês deixarem de amar o Leônidas, né? Porque ele levou os 300 praticamente à morte. Não é esse olhar. Mas é para que você perceba a diferença entre autoconfiança, entre autoestima e o narcisismo. Né? E... também eu quero deixar uma mensagem aí a partir disso aí. Não sei se ia ter consideração final. Quem me conhece fora do podcast vai saber em que estado afetivo eu tô falando isso aqui. O camarada que é o bonitão aí, né? Que encanta todo mundo, pavãozão, né? Diz que tem muito a oferecer, né? Tá lá despertando corações por aí, né? Talvez a consequência do seu narcisismo pode ser a morte de um monte de gente aí fora. Homens e mulheres que ficam por aí usando do dom que Deus te deu, que é o teu corpo, para corromper as pessoas porque você se acha bonitão, indefectível e fazem as pessoas acreditar que você é, o final é o dos mesmos amigos do Leônidas. E também achava que tudo que ele falava dá certo. Que olham pra você e veem que você é perfeitão aí. Aqui não é uma crítica direcionada a ninguém, né? Especificamente. É só para que você fique atento. Que aquilo que você diz, né? Que você coloca, né? Toda essa credibilidade aí, pode destruir a vida de alguém. Quem confia, a confiança, ela gera um outro sentimento que a gente acabou esquecendo de falar aqui, que é a esperança. Quem ama, confia, e quem confia, espera. E se você faz uma pessoa esperar e ela não é atendida, você pode acabar com a vida dela. Então, cara, cuidado com as tuas relações. Cara, mina, né, vamos usar na gíria aí. Homem, mulher, cuidado com como você tem estabelecido suas relações. Quem ama, confia. Quem confia, espera. E se você não tem pra dar, cara, você pode estragar uma vida aí. 300. Assista. Luiz? Então vamos lá, né? Eu também já vou fazer a minha consideração e no meio da minha consideração eu pego o final. A minha. Eu queria falar um pouquinho da confiança como providência, né? Porque às vezes a gente olha a confiança só como esse ato, como foi dito, o aspecto emocional, em relação, né? Mas a confiança também passa a ser uma grande providência se a gente sabe esperar, sabe ter essa esperança, como o Tadeu vai tendo, né? Por que eu digo isso? Porque essa confiança como providência pode ser algo que te leva a realmente passar por tempos de crise, por exemplo. Você necessita de uma confiança que gera uma esperança. Então, num tempo, principalmente como esse que estamos vivendo ainda, né? Não sei, você talvez no seu estado ou no seu país, se você já tenha saído, mas a gente aqui em São Paulo, agora que está voltando a uma vivência mais rotineira, não vou nem falar comum, mas mais rotineira, mais ordinária, né? Mais ou menos ainda, está retomando isso. E só se pode passar momentos assim, quando você tem realmente uma confiança e tem realmente uma esperança na providência de que tempos melhores virão, né? Então, a partir disso, eu queria indicar aqui, né, na campanha, né, por favor, leia os clássicos, eu quero indicar aqui, esse é uma edição ilimitada, Júlio Verne, né, é um livro que não é tão conhecido dele, mas que expressa muito esse caráter, né, da confiança, que é o Capitão
Ataras, né? Esse é o nome. É um livro, talvez, dele dos mais menos conhecidos, né? Mas a personalidade de confiança que esse capitão traz, assim, me formou muito como pessoa, né? E de ter esse olhar que eu ia dizendo, esse olhar de providência, de que no final da tempestade sempre vai ter um líder arco-íris, né? É, uma outra indicação que essa confiança que faz a diferença, eu queria indicar o filme Rock, né? Porque você confiar numa pessoa, você pode literalmente mudar a vida dela, né? E o Rock, o primeiro, né? Apesar que todos expressam isso, mas o primeiro, ele traz uma realidade como uma pessoa confiando, né? Como é o treinador do Rock, confiando nele, ele mudou a vida do Rock. Isso é uma verdade. Você confia, né? Você pode mudar a vida de uma pessoa confiando nela. Expressando ela, acompanhando, tendo uma autoestima, levando ela a olhar diferente, né? E por um outro filme que traz essa confiança, né? Esse ato de confiar que te leva a dar passos é Cartas a Deus. É um filme lindíssimo, né? Eu sou muito fã desse filme e expressa realmente essa confiança, né? Que te leva a realmente ter uma relação ímpar na vida e transforma todo o meio, né? Todo o meio que você vive, né? E eu vou para poder fechar. Pô, depois de Rayman, você falar de Rock Balboa, vocês estão querendo, né? Cara, vocês pegaram pesado. Eu tenho que bater palma para menção de vocês. Foi demais. Assim, né? Mas enfim, é porque realmente eu tô acompanhando, né? Inspirado muito aqui no que a Angélica disse nos programas anteriores, né? Que é importante a gente abrir ao novo. Eu tinha muita resistência, né? É até por isso que eu tô enrolando, porque eu não sei se eu vou conseguir indicar, mas enfim, né? É porque é a única referência que eu tenho, mas eu queria indicar Naruto, né? Porque ele traz... O Naruto, o personagem principal, ele traz a característica da confiança de ir até o fim. E essa confiança que leva e eleva a autoestima. Né? Isso realmente é muito importante, eu vejo, para os tempos de hoje. Né? Eu sei que é um espanto dos meus irmãos, porque, enfim, né, eu não sou fã, mas... eu estou tentando não falar mal, mas... mas é sinal também, né? De que quando você se abre ao novo, pode te trazer novas experiências que mudam um pouco o seu conceito. O meu ainda não mudou completamente. Mas eu indico o Naruto porque, nesse sentido de confiança e autoestima, eu acho um bom exemplo. Eu acho que é isso. Eu termino aqui a minha fala. Eu posso acrescentar uma coisa? A forma com que eu indiquei 300 e você falar de Naruto e assumir que não é fã é um prato cheio para hater, velho. Esse! Mas eu posso... aí, eu passando a boca, ele expulsou na mesa ali. Posso? Sim. Eu só queria complementar, eu acho que isso foi, assim, surgindo no meu coração enquanto vocês falavam, que a gente não pode esquecer de citar o maior exemplo de confiança que a gente tem. São dois, né, na realidade. O da Virgem Maria, quando disse sim à vontade de Deus em gerar o Emmanuel, e o próprio Emmanuel, que disse sim até o fim, mesmo com medo, e salvou o mundo. Eu só queria fechar assim o pensamento, não sei se Ricardo ia citar, perdão se eu te furei os olhos, mas é porque isso me incomodou, acho que a gente precisava citar isso, deixar de citar o maior exemplo de confiança, ia perder um pouquinho do que a gente está falando. Então, além de tudo isso, se espelhar no maior exemplo que a gente tem, na oferta de Cristo na cruz. Porque o grande prêmio ele ganhou, que é a ressurreição. Nós todos somos chamados a ela. É isso. Ricardo. Sim, falar de... Vai, eu vou começar por Naruto.
Porque Naruto é um moleque desacreditado, que é zoado por todo mundo, e que tem uma autoestima baixa, e que, na verdade, ele só quer ir até o fim. A única coisa que persiste nele é ir até o fim. Isso é uma coisa rápida, assim, em relação a Naruto. Né? A falar de confiança, eu ia falar também de Cristo na cruz, mas eu ia citar muito, né, a passagem de sobre as águas, né? A confiança de olhar nos olhos daquele que do seu mestre, e a partir daí, do olhar, no olho, você fazer o que é aparentemente impossível. E no nosso carisma, Deus resgata através do impossível. Né? O que é muitas vezes impossível na sua vida, você que está vendo o vídeo, saiba que pela confiança em um Deus que passou pela cruz, pelo ressuscitado que passou pela cruz, essa confiança também nos trouxe até aqui. Todos nós, sem exceção, eu só posso falar sem medo de errar, todos nós passamos por essa confiança do ressuscitado que passou pela cruz e hoje, de certo modo, confiamos as nossas almas ao esposo de nossas almas, usando o linguajar mais interno da comunidade, àquele que nos chamou, que é o próprio Cristo, através do carisma Shalom. Né? Um carisma que nos une, carisma que nos faz amadurecer, colocar os pés no chão, mas a cabeça em Deus. Né? Depois de citar Rayman, depois de citar Rock Balboa, depois Naruto. De citar Fátima, Naruto, Fátima Gu, tecendo o fio de ouro, namor cristão. Você quer que eu faça boa, mais do que sim. Essa lista, mano? Cita o Goku Kakaroto. Ele é outro exemplo de confiança. E aí é confiança mesmo, porque quando ele percebe que ele vai enfrentar um inimigo mais forte, ele sai e treina para se desenvolver, para vencer um desafio maior. Para encontrar dentro de si, no seu próprio corpo e na sua própria mente, né, coisas que façam com que ele se desenvolva para superar o desafio. Isso é autoestima ordenada. É diferente. Eu queria citar, né, porque a Angélica falou e eu também fiquei aqui no coração, a confiança de Deus. Quando ele confiou Jesus, Emmanuel, não só a Maria, mas a José. Imagina assim, pergunta para uma mãe, você quer saber o que é relação de confiança? Pergunta para uma mãe que acabou de ter o seu filho, ou que está grávida, pergunta para ela se ela ia confiar na mão de qualquer um, né? Ou de qualquer uma. Né? Então isso é esplêndido, essa confiança de Deus. Né? Claro que Deus, onipotente, ele sabia de todo o potencial. Mas é um exemplo de confiança. E também a confiança de José de receber, né, um Deus, né, o homem que veio para a Terra para mudar tudo, para cravar, fazer uma divisão na história, né, por confiar em José, e José acolher. Né? Então, para você que é babá, fica a dica aí, né? Você está confiando em vidas. Né? Então, valorize também essa pessoa que cuida dos seus filhos, valorize essa pessoa que tem essa primeira infância, né? Porque hoje, infelizmente, tem a necessidade dos dois saírem, né, para trabalhar. Então, você tem que ter uma confiança muito grande em quem vai estar educando o seu filho, quem está cuidando do seu filho, né, fora dos seus olhos. E são pessoas que têm um peso muito grande também para o desenvolvimento daquela criança, né? Para prover a proteção, o alimento, para a educação, né? E até mesmo para ter os cuidados básicos que ela necessita. Então, me chama muita atenção essa experiência de José. E dentro disso, eu queria citar um outro livro, mas infelizmente eu não sei se tem em português, né? Porque eu li em espanhol, chama As Lírios de São José. Né? É um padre chileno, se eu não me engano, que ele escreveu esse livro, e ele vai dizendo todas as virtudes de São José na educação de Jesus. Né? E é um livro muito assim. Ele é um pouco mais, para quem
não me critiquem depois, eu já estou dizendo, ele é um pouco mais romantizado, certo? Então, é um livro assim, que ele tem uma pegada mais romântica quanto às relações, né? Mas vamos com calma aí, ele é muito bom também para demonstrar as virtudes de São José, como foi essa criação dele e como isso refletiu durante toda a vida de Jesus, principalmente a vida pública dele, né? Que fica mais notório. Porque se você quer saber os 30 anos de Jesus, né? Você tem que pegar o que Maria falou e o que José falou, né? Não tem muito biblicamente falando, né? Tem um pouco lá da sua infância, mas esse livro eu acho que retrata assim. Talvez, na minha opinião, seja o livro que mais retrata a visão das virtudes de José transmitida a Jesus, né? E você vê que se Jesus foi o Filho de Deus, se teve qualidades, foi porque ele teve um grande exemplo que foi São José. Né? E é por isso que ele é o pai da igreja, por assim dizer, né? É o provedor da igreja, o protetor da igreja, né? E outros títulos que eu poderia dar aqui, mas enfim, é isso. Gente, alguém precisa encerrar esse programa, mas... Pô, cara, a capa do meu caderno de oração, ela mostra... Eu vou mostrar para vocês, a capa do meu caderno de oração é essa. Para quem não conhece, esse é o ícone de Tomé, São Tomé. E eu tive uma experiência com São Tomé e me revelou uma coisa que eu nunca ouvi. Então, eu acredito que foi uma revelação, porque eu nunca ouvi isso de ninguém. Mas o que une Tomé a Cristo não é só o fato de Tomé ter ido lá e colocado o dedo na ferida de Jesus, que Jesus permitiu. Mas assim como Tomé, assim como Jesus carregou na cruz os pecados de toda a humanidade, né? E por isso revelou, né, que há um caminho para a ressurreição que passa pela cruz, Tomé assumiu na sua vida, né, a incredulidade de todos, revelando um Deus que está sempre disposto a permitir que você se aproxime dele, toque na ferida dele e veja que ele é verdadeiro. Né? Tomé deu o passo que talvez hoje você tenha dificuldade de dar. Então acredite, esse passo já foi dado e já foi mostrado que é verdade. Alguém já carregou o peso da sua incredulidade também. Se hoje você tem dificuldade de confiar no outro ou confiar em Deus, não tenha medo de dizer, eu preciso ver, né? Eu preciso ver, que eu tenho certeza que o Senhor vai preparar uma oportunidade na sua vida para que você possa tocá-lo. Né? Jesus carregou os nossos pecados, mas Tomé carregou as nossas incredulidades. Isso é uma grande oportunidade de você se unir a Cristo, se você tem essa dificuldade. Não podia falar de confiança, né? Sem falar daquele que carrega até hoje, né, a marca de ser um incrédulo, que não confia. Né? Quando é o grande contrário. Tanto amor que ele tinha por Jesus, que ele não ia suportar uma decepção. Né? E Jesus, sabendo desse amor tão grande que Tomé tinha, foi ao encontro dele e permitiu com que essa necessidade fosse saciada. Confiança é fruto de uma relação de amor. Escute Tomé do Davidson, gente. Escute Tomé também. Escute tudo do Davidson. Escute tudo. Davidson é vida. Davidson é muito bom. Mais alguém? Não. Não? Então ficamos por aqui, até a próxima, a gente se vê por aí. Você deve estar agradecendo que a gente está dando tchau, né? Porque esse rendeu. Como sempre, só queria terminar com uma última frase aí, né? É uma frase, como hoje é dia do martírio de São Pedro e São Paulo, queria terminar com uma frase de São Paulo que diz assim: combati o bom combate, lutei, guardei a minha fé e me fui. Deus abençoe.
Tchau, gente. Tá bom. Tchau, gente. Gente, um beijo. Deus abençoe. Muito obrigado por ficar com a gente até agora. Tchau. Dê o seu like. Sim. 50 likes.